curso é de organização financeira, né? E a gente fala de finanças pessoais, como cuidar do dinheiro, mas mais do que isso, né? Como organizar nossa mente, quebrar crenças financeiras, cuidar da nossa mentalidade para que tudo que a gente faça com dinheiro traga bons resultados, né? São aproximadamente 30 jovens, em torno de 16 a 17 anos, né? Prestes a completar 18. Então, eles estão numa fase aí importante, onde esse conteúdo voltado da área financeira vai ser um diferencial. Eles estão ensinando pra gente sobre a questão de economia, a gente está economizando nosso dinheiro. Tinha coisa ali que eu não sabia, não fazia questão, tipo, que eu tava empurrando igual ela falou, tava empurrando com a barriga. Sendo que agora tá, tipo, mudou literalmente o meu pensamento. Eu estou achando muito interessante e com certeza eu vou levar para a minha vida. Eu estou até planejando criar um grupo de estudo planejado em finanças e empreendedorismo, por causa da instrutora que me motivou a isso.